E veja agora o que lhe dão como paga. Ó fronte ensanguentada, em tanto opróbrio dor, de espinhos coroada, com ódio e com furor, estás tão carregado, mas todo fardo é meu. Eu só me fiz culpada. Cadê? E o sofrimento é teu. Olhando por ti. Vamos logo, homem. Levanta-te. Filho! Meu filho! Judas, o que tens de fazer, faça-o depressa. Onde ele vai? Não sei. Minha alma está triste. Eu preciso estar só e orar. Pedro, João e Tiago. Precisos. Momentos de pura paz para com os homens. Aprendi muito contigo. Reconheço que pensava que era tão forte quanto tu, mas ai... Como eu estava errado, amigo Rabino! Espero que te encontre um dia e possas acalmar este fogo que me queima. Se ele morrerá, eu também morrerei. Deus! Tenha misericórdia de minha alma por estar em trevas! Jesus! Perdoa-me! Da missão. Meu pai pediu-me para trazer a sua palavra ao homem e não para esmagá-la com o seu poder. Só estou pedindo pão para aliviar a sua fome. Os homens têm fome. Nem só de pão vive o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. E eu vim para alimentar o homem com essa verdade. Então faça brotar água nesse chão estéril. Os homens têm sede. Os homens têm sede de justiça. Não é só de água que eles precisam,